Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Grimdaw aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente pegou aqui a torre de Crack e estamos fortificando ela antes de nos movermos aqui para o acampamento de Sauros. Eu movimentei o exército do Grimdaw, que estava aqui em Sostraken, com o caminho subterrâneo até aqui, para vir aqui pegar o conclave do Aesling, que também tem um lugar de importância para os anões aqui. Só que eu tinha esquecido que tem esse exército da manada do caos aqui. Eles ainda não vão alcançar a cidade aqui de Esse joque traque, então sem problemas. Eu também poderia vir com o exército estoico e atacar eles por trás ali, então acho que vou fazer isso. Eles não tem muita coisa forte, então super tranquilo da gente atacar eles. É só confirmar que eu vou ter alcance para atacar eles, né? Bom, se não apareceu nenhuma seta vermelha no chão ali, é porque eu tenho alcance, então estoico, vamos lá. Tá, eles correndo da gente. Provavelmente eles vão querer fazer uma emboscada na gente quando passar o turno, então vamos só aguardar. Thorgrim, enquanto o outro ali não volta, pode ficar esperando em Volksgrad. Vamos passar o turno e ver o que acontece. Acelerar até chegar alguma facção importante. Eu tenho que sair explorando as ruínas que tem ali ao norte do Império, né? Porque com certeza está cheio de Skavens e a gente tem que ficar atento aonde eles estão. Uma pena que o Império não está sobrevivendo de jeito nenhum, né? Na campanha dos anões aqui. Marenburgo, que estava com a força que o Império deveria ter, também está apanhando pra caramba aí das facções. E não tem nenhuma facção se expandindo aqui para as províncias. Então a gente vai ter que ir lá expulsar os Skavens, expulsar uma esfera, expulsar tudo que tiver por lá, pra alguém fazer alguma coisa, e nisso a gente vai libertando a maioria das facções que a gente conseguir. Mas vamos fortificar o norte primeiro, que é o foco, né? Da onde vai vir os inimigos mais fortes. Acho que a invasão vai acontecer provavelmente no turno 200, já que é o default do mod, né? Não sei se eu já falei isso no nessa série de vídeos, mas se eu não falei, estou falando aí. Realmente espero que o Malagor não venha para minhas províncias ali para encher o saco. Mas a única facção que daqui a pouco vai ter para eles atacar vai ser a gente, né? Vamos desacelerar aqui nos escape, ver se a gente encontra algum. Tem então, a gente dele está level 40, eu preciso muito destruir essa facção. Pra sumir de vez com essa galera de agentes que estão comandando pra cima de mim. Tá, Reis da Tumba, não tô nem aí o que vocês estão fazendo. Contanto que vocês não me ataquem, tá ótimo. As tribos nórdicas também, não me interessa não o que vocês estão fazendo. Manada do caos tá chegando, então não vou acelerar pra ver o que eles vão fazer. A interceptação, obviamente, que eu vou interceptar, né? Então, se a gente perder essa batalha, a gente vai perder todo o exército, mas por a gente ter artilharia e muita infantaria pra segurar a linha de frente num lugar fechado, acredito que vai ser super tranquilo. Então, bora lá. Beleza, vamos montar aqui nossa linha de frente. Eu vou usar esse morrinho aqui pra proteger nosso exército. É bem interessante ter esse morrinho aqui. Eles podem tentar nos flanquear por aqui, mas por via das dúvidas vamos deixar uns marteladores aqui. E um desse lado aqui. Patrulheiros e balesteiros podem ficar atrás dos quebra-ferros, eles vão atirar em quem aparecer aí. Estoico e engenheiro fiquem aqui. As catapultas podem ficar bem aqui atrás. Nossos anões engenheiros podem ficar um pouquinho atrás dos arqueiros aqui, porque vocês atiram num arco bem pra cima, então não precisamos nos preocupar. Eu vou tentar jogar com isso aqui ativado pra vocês verem quanto cada unidade tá matando. Só pra eu tentar me acostumar a jogar com isso, porque é importante aprender a jogar com isso e eu não uso. Eu gosto, sei lá, fica tampando minha visão. Tá, eles estão vindo pra cima, né? Porque são homens fera, então eles não pensam muito no que estão fazendo. Temos aqui alguns bestigores, o Igor, sei lá, todo gordo.
aqui o senhor do exército deles, o que odeia humanos, e alguém está tomando pedra da catapulta aqui. Provavelmente os lobos que saem correndo. Então eu posso vir aqui na catapulta e falar, ó, você já matou 29, ó, matou 12. Então é legal você ver quantas unidades mataram já antes de eu chegar na tela de preview lá da batalha, né? Se a gente eliminar esse exército manado do caos, acho que a gente vai destruir a facção de novo, né? Com isso vai demorar um pouco para nascer mais exércitos. Temos alguns minotauros aqui se aproximando pelo flanco direito, mas nada que seja uma preocupação ainda. Porque a única preocupação nesse momento para eles é a nossa catapulta. Os minotauros precisam estar muito perto para fazer algum estrago na gente. As catapultas estão meio vesga, né? Aqui atrás temos uns centigores, uns cães de guerra do caos. Eu nem vou acelerar porque eles já estão aqui pertinho da gente. Daqui a pouco já vão estar no alcance dos nossos arqueiros aqui. Ah, eu tenho esses portadores de escudos aqui que eu esqueci de botar na linha de frente, então. Vem um pra cá e um pra cá. Vamos ver se eu tô bom de. Com a minha função de artilheiro, tentar dar um tiro lá. Eu nunca acerto, mas vamos ver. Aqui, boto fé que é aqui. Ó, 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 como eu errei bonito. Tem um goblin segurando a pedra. Não, vou tentar de novo. Isso. Ó, tem que ser muito mais baixo, então. Ai, meu filho, carrega essa catapulta aí. Carrega, vamos. Brincadeira que vocês não estão carregando o negócio, é porque eu quero tirar. Então deixa. Ó, o senhor deles aqui já está tomando explosão de todo lado. A gente vai ser flanqueado aqui com os cães, sem problema, a gente consegue segurar. Os portadores de escudo que eu coloquei aqui podem brigar com esses cães aqui. Marteladores também. Não vão dar o gostinho deles derrotar a gente, né? Quebra-ferros já estão jogando explosivos em tudo que está se mexendo aqui na frente deles, né? Como eles deveriam fazer. Mas com os marteladores cuidando deles aqui, não tem nada para se preocupar. O senhor deles, cadê? Tá correndo já. Ninguém aqui também está correndo, nosso portador de escudo. Só cachorro morto aqui por todo lado. Não sei bem se eu chamaria esses cachorros, é um bicho feio pra caramba, e cachorro é sempre um amorzinho. Bate com o chifre aí no meu escudo pra ver se fura. Não acontece nada, é fora daqui. Tá um explosivo nas costas aqui. Vitória. A gente não precisa perseguir ninguém porque é uma batalha de precipitação. Então todos eles vão morrer de qualquer jeito. Vitória incontestável. Então o exército inteiro morto, como eu disse. Então vamos executar os prisioneiros. Temos o atributo aqui de bom agressor. Graças a gente ter destruído agora esse exército e a facção deles, a gente pode continuar avançando com o Grombrindle sem problemas. Porém, temos aqui o evento da Maré da Ruína e apareceram mais exércitos do caos. Então vamos voltar aqui para Volksgrad, né? Opa! Não em cima de Volksgrad, mas do ladinho aí. Stoico ganhou um nível, vamos colocar em imortalidade e defesa corpo a corpo. Thorgrim, a gente precisa recrutar umas unidades mais fortes para o seu exército, então pega dois quebra-ferros aí. Vai demorar, mas já se recruta. Grobrindo, você pode. Na verdade, acho que eu vou mandar você voltar aqui para brigar com esses exércitos logo. Agora não vai adiantar nada a gente ficar destruindo eles enquanto a invasão principal não chegar, né? Então, deixa eles atacar o que eles conseguirem e vamos continuar avançando aqui para cima das outras cidades, das tribos nórdicas. Glimmer, vamos
A gente pode ir pra Altdorf ali. O Império já foi destruído ou não? Eu preciso ver se eu vou libertar ele. Kislev, Norsk, província do Império. Reichland está inteiro ainda, só está sem cidades. Para ajudar vocês aqui, Marienburg, eu vou atacar essa rebelião. Beleza. Agora vamos. Tá, eu vou me aproximar aqui de Altdorf, porque não... provavelmente tem Skaven ali. É, inclusive o Império tá saqueando. Vamos acampar aqui. Imortalidade pro Glimmer também. E vamos colocar mais ataque corpo a corpo. Ferreiro Rúnico pode colocar pontos em velocidade aqui. O último ponto faltava. Stirling, nós não somos aliados ainda. Não sei porque ninguém quer ser meu aliado agora. Mesmo a gente atacando causa aí o tempo inteiro. Eu não tenho dinheiro para fazer as ações de heróis, então. Chong Hess passa o turno. Sei que a Austin ele foi pegar a cidade dos Barson Lings, que fica do lado do caos, mas eles vão, não vão conseguir segurar três exércitos ali, então eles vão morrer. Infelizmente. Então lá vem os exércitos do caos, agora tem dois da manada do caos e um dos guerreiros do caos. Tem alguém ainda devastando povoados por aí. Opa, o Tripa Bebe Sangue veio atacar a gente. Acredito que aqui a gente tem muro, né? Espero que sim. Se carregar o mapa, né? Nós não temos muro, como assim, velho? Eu não acredito nisso. Então, nem vou lutar então, porque jurar que eu tinha muro aqui. Ah, por que que eu não construí muro aqui ainda? Que droga. A câmera tá demorando pra caramba pra se afastar porque ela tá se afastando do exército que me atacou. Vai ficar dando esses lag. Tá, pelo menos tem Porrof, eu tenho certeza que tem guarnição. Porque é uma capital, né? Que tem guarnição e que tem muro, né? Entendi nada aqui, velho. Tá falando batalha do Forte Oberstreich, uma facção de uma esfera tá com uma facção do Caos, mas o Forte era a minha cidade. Aí tá falando que derrotaram as vezes do Kodrelek, Eclipse. Hã? Nossa, isso não faz sentido nenhum. E pelo visto que eles me atacou, então é uma manada ululante. Então, se a gente tem que derrotar o exército principal e ela some. Só que eu não sei onde está o exército principal. Esse é o problema. Sei lá pra onde que eu vou estar indo ali. Provavelmente foi recrutar. Mas o outro exército da manada do caos desceu. Então, esses refugiados vão fazer pacto de não agressão pra ninguém convidar eles pra guerra. Cadê? Refugiados de Torelitz. Pacto de não agressão, assim ninguém convida vocês para guerrear comigo sem motivo nenhum. Agora que a gente já vem até aqui, Grumbindo. Você pode pôr um ponto em Dragon Slayer.
Que faz isso? Peraí. Dragon's Den é uma montaria. Seja por suas habilidades marciais, dureza ou determinação, esses anões, através de missões sem sucesso, se moldaram em guerreiros magníficos. Ela encoraja unidades ao redor, bônus contra grandes mais 10, da corpo a corpo mais 5, 12% de força da arma, 5 de defesa corpo a corpo, mais 10% de vida. E é um atributo de investida contra grandes. Tá, esse cara aqui não tem nenhum equipamento ainda, deixa eu colocar alguma coisa pra ele. Deixa eu botar essa arma aqui, armadura do destino, talismã pode pôr esse de resistência ao fogo. Item encantado pode pôr esse poção de cura. Beleza. Estoico, a gente tem que lidar ali com aquela galera. Então vamos ficar emboscado. Assim, se eles tentarem nos atacar, a gente consegue pegar o exército deles no caminho. Kislev ganha guarnição aqui. Prague também, que estão construindo lá no nível 3, né? Então daqui a pouco vai ganhar guarnição. Tá, deixa eu analisar minhas províncias aqui dos vampiros, que surgiu esse exército do hemisfério do nada, né? Você prejudica a reposição desses caras aí, falhou. Cara, que cara, que tem algum exército por aqui? Você tá em guerra com ele, mas você não é meu aliado, como assim, velho? Eu não sei por que ninguém quer ser meu aliado, todo mundo me adora. Acho que de certeza que bugou alguma coisa. A Bretônica se tornar meu vassalo. Tô quase aceitando, Bretônia, pra ver se você faz alguma coisa de útil pra mim, porque você tá parado aí. Então, ó, acessa as tropas, me dá dinheiro aí. Você é meu vassalo agora, tá bom? Vamos ser útil aí, por favor. Olha o tanto de cidade que você tem, véio, você não faz nada. Nossa. Então, nosso herói que não se moveu aqui, pode ir pra cá e atacar as unidades desse cara. Beleza, fracasso crítico, é muita sorte. Ai, meu bem, eu já te mexi, então não dá pra mexer de novo. Aqui vamos construir um desse aqui, pra aumentar a renda de comércio da facção. Cara, que infernal, põe nível 2 isso aqui. Nosso dinheiro acabou praticamente. Aqui não vou construir nada, não faço questão de deixar. Eu só não posso perder tempo Hoff e Gaken Hoff. Tem que ter algum lugar para segurar as forças do caos antes que eles venham para cá. Então aqui eu estou montando outro exército, né? Para defender minhas províncias. Bem pequeno, só para pegar rebelião e coisas do tipo. Tinha até esquecido desse cara. Porque eu vi que minha renda desceu do nada ali. Então fui procurar o que estava acontecendo. Esqueci de movimentar o Glimmer, acabei de lembrar isso. Tava acampado ali, esqueci completamente dele. Então, como eu disse, eles devastaram ali a cidade de Ostland, tava sozinho. Esse exército aí vai devastar a cidade pra caramba daqui. O Império não faz nada, fica parado. Bretônia não está em guerra com o Mocilon e por algum motivo eles foram marchar para cima da cidade. Eu realmente fico confuso com as decisões que a IA toma às vezes. Desacelerar para ver onde esses caras vão ir.
Tá, um deles tá andando lá pela Bretônia. E é esse aí que eu queria que a Bretônia derrotasse. E agora o Malagor tá nas minhas províncias. Bacana. Nossa, é muita linha de frente pra cuidar com muito inimigo que eu não devia estar lutando. Eu vou até confirmar ali se a cidade que o Malagor tá fazendo cerco tem guarnição, né? Porque se tem muro. Mas se não tivesse muro eu já teria atacado também, né? Mas vamos verificar. Tá, Bretônia, você foi totalmente inútil para mim. Você perdeu seus dois exércitos que você tinha já em duas jogadas estúpidas. Parabéns. Não tem nenhum aliado que seja útil para mim aqui. E a invasão principal ainda nem chegou. Acelerar para ver o que a manada do caos vai fazer. Estão a gente nível 39 de Skelling aqui. Pesquisada, cadê meu assento? Também tá sob cerco. Aqui, Grunt Mingle. Tá, eles estão erguendo um exército atrás de mim aqui. O que que ele tem? Minotauros, gigantes, Saigors, rebanho de bestigures. Tá, isso aqui realmente não vai dar pra brigar em campo aberto. Ah, que legal! Não, é. E se eu não lutar em campo aberto? O Malagor ele vai provavelmente esperar que eu fique machucado, porque ele provavelmente deve ter algum atributo aí que reduz o tempo de cerco que eu consigo resistir. Então você pode ver aqui, ó, os suprimentos da guarnição desse povoado acabaram e agora está essa frente de desgaste. Se eu passar o turno e ele não me atacar, toda a vida do meu exército vai ser cortada pela metade. Então a situação não está agradável pra gente. Pega esse conclave aqui logo, nem vou lutar. Vou ocupar. Já não dá pra conseguir guarnição ainda, só desconstrói isso. Tá, Glimmer, acho que vou ter que mandar você voltar. Não dá pra gente ficar cuidando do Império enquanto a gente tiver uma esfera lá atrás da gente. Então, vem aqui pelo clã Angron mesmo. Vamos voltar. Esse exército aqui tá pronto? Não. No próximo turno eu posso mandar ele pra algum lugar, mas não agora. Então você pode tentar vir aqui prejudicar a reposição dessa galera de novo. Tem Kohorroth, segura as pontas aí. Se aquele exército atacar a gente. Então eu vou atacar o exército do Malagor aqui. Tentar aniquilar ele de vez. Pra ficar livre. Vamos salvar. Deixa eu dar uma olhada no mapa, ver se vai ser favorável pra gente. Malagor tá nível 33, não vai ser uma batalha fácil. É, campo aberto, a gente tem muitos monstros pra matar e pouca infantaria pra isso. Então, vamos lá. Ok, então por a gente ter artilharia, eu vou tentar ficar bem para trás aqui. Não tem nenhum morrinho que seja útil, né? Tem uma pedra aqui, já serve, então vamos usar essa pedra. Guerreiros anões, fiquem aqui. Mineradores no resto da linha de frente. Arqueiros aqui. Não persigam ninguém, sai do modo escaramuça. Na verdade, vocês vão flanquear, fica aqui atrás. Barbalongas fiquem aqui na frente, junto com o Alcaide. Meus Barbalongas de arma grande ficam aqui na direita. O outro também pode ficar. Minhas artilharias. As duas catapultas podem ficar bem aqui atrás. Meu canhão vai ser mais difícil de colocar para acertar em algum lugar decente. Por enquanto eu vou deixar você aqui. Aqui. Acredito que vai dar pra você pegar bastante tiro aí antes que alguma coisa aconteça. Mas qualquer coisa a gente
fecha aí com a nossa infantaria restante que tem aqui. Duvido que a gente consiga ganhar essa aqui, mas se a gente conseguir vai ser ótimo, porque senão eu vou ter que voltar com as vezes do Glimmer para conseguir bater no Malagor. Vocês não fiquem em modo de guarda para não perseguir ninguém. E eles estão vindo com bastante coisa para cima da gente. Principalmente o gigante e o Saigor vão ser os principais problemas que a gente vai enfrentar aqui. Vou tentar focar o gigante, já que o canhão é anti-grande, né? Então assim que ele entrar no nosso alcance aqui, eu vou atirar nele. Caraca, o tiro derrubou o gigante. Gosto assim. A gente tem o Saigor aqui pra focar, mas é melhor a gente focar em infantaria. O que a gente tem. Então vamos tirar esse rebanho de Bestigor mesmo, que são os mais fortes. E espero que Valaia nos proteja desses inimigos. Se fosse uma batalha no muro, com certeza eu teria mais facilidade de defender, né? Já que eles têm bastante unidade de monstro e as torres são ótimas pra acertar essa galera. Mas a gente está sem essa opção no momento. O que eu vou fazer até é colocar esses barbalongas mais virados para cá, colocar os arqueiros mais para trás. Já temos um Saigor atirando a gente, então vamos tentar esquecer a infantaria um pouco, focar no Saigor, senão a gente vai perder muita unidade para ele e matar pouco. Beleza, canhão vem pra trás aqui. Tá na hora de substituir aqui. Guerreiros anões vem pra cá. Vocês ficam atentos aqui só. Todos os meus arqueiros, eu disse todos os meus arqueiros, atirem nesses minotauros aqui. Eles têm escudos, mas é muita flecha pra eles conseguirem segurar, todos eles. Aparentemente não, eles seguraram mesmo assim, não tomaram quase dano nenhum. Aí. Vamos tentar pegar esses tigres aqui, antes que eles peguem a gente. O canhão aí pode tentar acertar qualquer coisa, já estão tomando magia do Malagor. Pegaram nossos lança-cores por trás aqui. Esse é o problema de lutar em campo aberto. Mesmo que a gente esteja defendendo uma cidade, o jogo, por algum motivo, joga a gente no campo aberto, né? Porque não fizeram o mapa da cidade. Mas tudo bem, já estou acostumado. Então nossas unidades já estão correndo a maioria, então só observem o massacre. Basicamente fomos pro campo de batalha pra passar vergonha, porque a gente não conseguiu fazer nada. E agora a gente tem um rancor. Nosso exército ainda tá com algum pouco de vida, então quem sabe ele ainda decide lutar no muro, né? Mas duvido muito. A gente ainda tem um monte de cidade com muro aqui, mas a principal que é Ekrund, não tem uma guarnição muito forte. Então vamos tentar melhorar. Construir isso aqui pra ganhar dois ferros únicos de guarnição. Qual o exército mais que eu tenho que estar perto? Aqui em cima eu tenho quatro exércitos, eu não tenho que tirar algum daqui. Não tem necessidade de ter tudo isso agora. Melhora aqui a guarnição, constrói. O quê? Por enquanto nada, velho. Nosso ferro único pode pôr golpe nas runas. Ver se eu tenho algum aliado aqui que possa fazer alguma coisa de útil. Cara que é azul. Você é inimigo deles também, né? Então, faz favor.
Zulfgar. Você não é inimigo deles. De quem você é inimigo, Malagor? Barakvar. Onward. Barakvar, você não é nem meu aliado. Come, come. Nem quer ser. Esses bugs me matam nesse jogo. Por que que o cara não quer ser meu aliado? Eu tenho uma relação super boa com ele e não tô com um desleal aqui. Não tem motivo nenhum pra ele não aceitar aliança. Mas enfim. Cadê o Glimmer? Já te movi, né? Vai demorar ainda 3 turnos pra você chegar lá perto e fazer alguma coisa. Mas quando você chegar, você vai chutar o Malagor e vou deixar você por lá, porque sem condições. Não dá pra lutar em tanto front de batalha assim, não. Conclave aqui, vamos construir a fábrica de bugiganga aqui mesmo pra ganhar alguma guarnição. A província aqui é o Altar da Criação, que tá longe pra caramba, e a Pira do Inverno, que tá com os anões do norte aqui. Então esse aqui eu não, nem vou mexer. Mas aqui a gente precisa pegar o acampamento de Sauros, do Skellig aqui. Deixa eu ver quantos povoados Skellig tem, que eu quero me livrar deles. Tem 4 povoados. Então vamos usar o caminho subterrâneo até aqui. Nossa ordem pública vai descer ali, mas se a gente pegar o acampamento dos Sauros, a gente fica mais tranquilo para se defender deles. E com o Zulfgar nos ajudando aqui a atacar eles, quem sabe a gente consiga nos livrar pelo menos das tribos norsca. Que mesmo que tenha rebelião aqui depois, vai ser uma rebelião de Homem-Esfera. Porque vai ser uma rebelião com num lugar que tem alta corrupção do caos, né? Então as rebeliões de Homem-Esfera elas devastam as províncias que elas atacam. Então isso vai ser super útil pra gente. Tá destruindo a facção do Império, finalmente. Tava demorando. E o resto das facções do Império também não consegue bater em nenhum exército dos Homem-Esfera. Sinceramente, eu tô meio perdido no que fazer agora, porque se eu decido avançar para as tribos norsca, aí os Homem-Esfera vão destruir o resto do mundo, né? Porque ninguém consegue bater neles. Sei lá por quê. Aí se eu decido fortificar a região ali do caos, eu tô sendo atacado pelo sul agora. Por um Homem-Esfera que ignorou completamente a Bretônia aqui e essas províncias e decidiu vir pra cima de mim. Então sei lá, vamos esperar o desenrolar das coisas e ver como é que vai acontecer. Primeiramente eu vou mandar o Glimmer ali para a região que está o Malagor, né, para tentar bater nele antes que ele cause muito estrago. Essa militar, aceito. Não que aliados tenham servido para alguma coisa para mim aqui, mas tudo bem. Carinha das runas, agora esqueci o nome dele, eu vou deixar ele. Tá, agora ele tá me atacando, e provavelmente vai ser no muro, né? Tá, então agora eu vou lutar pra tentar machucar o máximo possível do exército dele, dentro do muro, né? Sei que não vai ser muito, mas não custa tentar. Beleza, eles têm duas torres de cerco aqui. Não sei se a gente vai conseguir derrubar elas a tempo, mas em todo caso, vamos posicionar nossos arqueiros nos lugares que eles não têm torre para acertar a maior parte de infantarias possíveis. E a nossa infantaria mais forte que fica defendendo as torres. O Alcaide pode ficar aqui também. Mas a gente tem que ativar todas as nossas torres para conseguir o máximo possível de dano nessa galera toda. Então vocês podem ficar aqui, na verdade aqui, porque aí vocês ativam a torre. Vocês podem ficar aí mesmo. Da minha catapulta, eu vou tentar fazer vocês acertarem as torres deles. Não sei se a gente consegue, né? Mas vamos tentar. Meu canhão, duvido que você vai conseguir acertar alguém, então acho que eu vou tirar você do. Tá, não consigo tirar você do negócio. Beleza. Então eu vou colocar esses arqueiros aqui. Vocês aqui. Vocês aqui.
Vai faltar só um ali para ativar, mas é só fazer isso aqui. Sai daqui. Saiu ainda o negócio, vem pra cá. Tá, vocês podem focar na mesma torre. Os catapultos também podem focar na mesma torre. Vou tentar nos livrar de pelo menos uma dela. Então, vocês, eu quero pelo menos o Saigor morto. Vamos ver se vocês fazem isso pra mim, pelo menos. Arqueiro assim que possível já sai metralhando tudo aí. Acredito que com a catapulta e duas torres a gente consiga derrubar aí a torre de cerco deles. Vamos só torcer. Se a gente derrubar uma, pelo menos metade da vida eles perdem. E aqui já temos um grupo que está sendo bem machucado. Vocês podem atirar no Saigor também. Tem 60%, a torre ainda está inteira aqui. E a outra parou de mirar nela completamente, sei lá por quê. Então acho que a gente não vai conseguir derrubar. O gigante já está no nosso portão aqui batendo. Deixa ele aí. Foca nos arqueiros dele aqui agora. E vocês podem tentar focar os minotauros. O Saigor tá quase morto. Vamos lá. Todo mundo vem aqui, pega esse banho de bestigores. Saigor já era. Foca nos Minotauros. Vocês podem tentar matar esses arqueiros dele aí. Vocês vêm ajudar aqui esses arqueiros. Agora vocês vão sair daqui, mesmo com o nosso exército machucado também. Na próxima cidade eu duvido que vocês consigam ganhar. O Malagor provavelmente está escondido aqui atrás, né? Porque ele não é um bom lutador corpo a corpo. Essa torre aqui não vai ter alcance para acertar os Minotauros, então vamos focar e ir ali para acertar os outros. O portão ainda vai aguentar um pouquinho, tem um Minotauro vivo. Agora não tem nenhum, foca nesse grupo. Tá, o Malagor veio jogar magia aqui, então vai atrapalhar um pouco a gente. Vamos ver se a gente consegue matar esse último grupo de Minotauros aqui antes da batalha acabar. Todos os grupos mirando os Minotauros. Os portões foram destruídos. E a galera vai começar a correr agora. Os Minotauros já vieram aqui também, então vamos virar o lado aqui pra gente atirar na galera que tá aqui dentro. Galera, vocês têm que dar mais um centímetro aqui pra acertar vocês. Se é que vai dar tempo, né? É, estão indo perseguir as minhas unidades ao invés de ir pra frente, pegar o centro da cidade. Aí, foram pra frente, acerta os minotauros. Rápido, rápido, antes que vocês corram. Como eu sei que já está perdida a batalha, eu vou só acelerar aqui e deixar as coisas rolarem.
Pelo menos uns minotauros ali, acho que vai dar tempo de a gente matar antes da batalha acabar. Tem quatro restantes. E se eles não correr, né? Tá, falta três minotauros. Agora correu a galera aqui. Só os caras do canhão aqui que sei lá por que não decidiu correr. Aí faltou um minotauro pra gente matar, né? Dois. Então o grupo deles provavelmente tá vivo ainda. Volta pra cá e tenta acertar o muro lá, gente. Aqui, ó. Dois minotauros. Só isso que eu quero que vocês matem. Ai, por que vocês correm? Tá, não deu certo, eles estavam machucados, mas deu pra machucar umas unidades e matar o Saigor. Dessa vez, lutando dentro de muros, a gente conseguiu machucar bem mais o exército deles do que em campo aberto, né? Então pra vocês verem a diferença que faz ter um lugar fechado pra vocês defender. E perdemos a nossa primeira cidade aí do nosso reino pro exército do Malagor. A Bretonha, tadinha, vai ser devastada inteira pro exército do Morgor. Mas já já o Glimmer tá lá pra recuperar cidades que a gente tá perdendo. E o outro exército também ali, eu vou descer ele agora. Ele tava terminando de recrutar. Aí a gente já vai ter mais unidades pra se defender do Malagor. Vou deixar os exércitos do caos pegar essa cidade de Sijotraken ali, porque eu tô preocupado muito mais com a. Eu tô bem mais preocupado com as tribos norse, que se expandem muito aqui para o Império, então eu tô indo pra cima deles. Só que aqui, se eles pegarem essa cidade aqui, não vai afetar em nada, eles vão devastar, beleza, mas eles têm que passar daqui pra fazer alguma coisa. Então aqui vamos construir agora, deixa eu ver. Essa aqui dá patrulheiros, guerreiros anões e armas grandes, né? Interessante. Isso aqui é. Isso aqui também dá duas guarnições depois. Isso aqui dá patrulheiro, patrulheiro de armas grandes, dois ferros únicos, acho que é mais interessante de ter aqui. Afinal são dois agentes, vão matar bastante nos muros. Então Hargrim, vamos aqui para o acampamento de Sauros. A gente vai ter que lutar aparentemente, né? A menos que eu traga o Grombrindle aqui, mas deixa eu ver se eu consigo. Tá, vamos fazer isso aqui então. Vou atacar eles aqui. Aí agora eu trago o Grombrindle aqui pra perto. E tchau, acampamento de Sauros. Agora aqui a gente não consegue construir nada ainda, então por enquanto fica só segurando a cidade aí. Constrói esse negócio aqui da ordem pública, constrói esse aqui da crescimento. O ponto que você ganha eu coloco em Runa do Bloqueio. Conclave dos Erzling, constrói esse aqui de crescimento. Aqui vamos colocar agora. Esse aqui que dá ataque de magia é interessante. Mas esse aqui também é interessante. Enquanto a gente tiver com a vida superior a 50%, a gente ganha mais 20% de dano da arma e dano perfurante. Então vamos pegar esse aí. Azufbor ocupou a cidade ali que a gente perdeu. Contanto que tenha alguém ocupando a cidade já tá ótimo pra mim. Então o Glimmer continua descendo aí. Nosso outro carinha aqui, o Orvor Barba Preta. Ele tá vindo aqui até a mina da Pedra Amarga. Mas esse exército tá bem fraco batendo uma lagoa, então eu nem vou esperar muita coisa.
Nossa, a gente aqui voltou, mas não tem como assassinar esse bicho que tá level 40, então a gente tem que exterminar a facção pra conseguir fazer alguma coisa. Bom, pelo visto a gente só tem essa província aqui agora, né? Então, se o cara carregar aqui e decidir lá atacar eles, ia me ajudar bastante. Time for a reckoning. Bom, a gente poderia vir aqui com o exército do Stoico e bater esses dois exércitos juntos, eu acho. É um risco que acho que vale a pena ser tomado, né? Só que esses exércitos podem vir depois aqui e tentar me finalizar, né? Então é bem arriscado fazer isso. Melhor a gente esperar. Tem emboscada aí mesmo. Se eu usar caminho subterrâneo com você, até onde você consegue ir? É aqui, né? Então eu vou colocar você para defender ali a Sigiltraken, né? A gente não perde ela assim. E se vocês quiserem te atacar, aí já vai ter um exército decente para lutar. Agora que a gente saiu dali, as forças do caos vão vir pra cima da gente. Mas não tentaram nos atacar, então. Mas qualquer coisa é só eu voltar com o exército do Stoic. Eu só não lembro se já tava com o um muro ali em Volksgrad, eu espero que sim. Tem que estar. Tá. Se tiver com um muro e eles atacarem a gente, enquanto a nossa guarnição tiver com a vida cheia, aí eles podem vir com dois exércitos que a gente até consegue segurar. O problema é quando acontece aquilo que o Malagor fez ali, que você não tem nem o tempo de se defender dentro do muro, sem ter que se matar no campo aberto para eles te atacarem no próximo turno sem você tomar a atenção do cerco. Essa tribo dos machados aí tá andando livremente pela Bretônia, não tem exército pra lutar. Malagor saiu correndo agora, só porque eu tô trazendo o um exército. Mas eu vou deixar o exército do Grimm ali embaixo, pois não tem como deixar todo mundo aqui em cima não. Depois eu vou ajudar o Império, quando eu destruir as tribos norse, que eu vou ter dois exércitos livres aqui pra ajudar eles. Manada do caos vai fazer. Vocês vão tentar atacar a gente. Usou o caminho das feras para ir para perto de Volksgrad. Tá, vamos verificar que esse Volksgrad tem. Não, um agente meu foi ferido, que surpresa. Tá, não tá com o muro ainda, sério isso. Acho que eu nem preciso lutar isso aqui. Beleza. A gente perde algumas unidades, mas pelo menos fica bem. Recruta de novo aí. A gente tem que ter esse muro aí, falta dois turnos. Linhagem antepassada, pega isso aqui. Então você volta. Deixa eu ver. É muito provavelmente eles vão querer usar o caminho subterrâneo para pegar ali o.
Se bem que eles vêm, se eles virem pegar a caminho subterrâneo aqui, eu consigo defender com esse exército. Acredito que sim. Então, vamos deixar ele aí. Nosso herói que não se moveu. Pera aí, não sei onde eu vou colocar você. Hargrim, seu exército não tá tão forte pra sair pegando a cidade sozinha. E Glimmer, você não pode sair. Oh, e Glimmer, se você sair, a ordem pública fica negativa. Então, por enquanto, vamos vir até aqui. Aí, pra ver se ele engraja a pegar ali a última cidade que falta, senão a gente vai pra cima deles. Você vem pra cá. Você vem pra cá. E aqui a gente pode construir uma guarnição, finalmente. Depois isso aqui que vai ajudar bastante também, no nível 3. Kislev melhora aqui o negócio da ordem pública para dar mais guarnição. Glimmer já te movimentei esse turno? Não. Então vamos vir pra cá, porque o Malagor decidiu vir pra cá, então a gente vai pressionando dele aqui mesmo. Você aqui pode continuar vindo pra cá, você vai colonizar a Groot Mingle de novo ali pra mim. Beleza, já mexi todo mundo, então... Bom, aqui vai ter que ficar recrutando mesmo, não tem nenhum que dá pra recrutar aqui de regimento renomado. Vou tentar pegar mais uns dois barbalongas aqui para segurar nossas linhas de frente e passar o turno. Só tô aguardando essa tribo dos machados sanguinários vir pra cima das minhas cidades também daqui a pouco. Acelera, vamos ver o que vai acontecer. Olha só que maravilha, Malagor veio pra cima aqui. Eu não sabia que o meu exército estava ali, então talvez eu consiga pegar ele. Boa, Erengrade, é isso que eu queria. Agora a corrupção vai baixar de vez e a gente precisa ficar se preocupando. Não faz questão de ter a província inteira, só o lugar que tem as construções principais dos anões. E destruindo a facção de Aisling agora, então menos uma tribo nórdica para se preocupar no futuro.
Eles recuaram, então não vão atacar o Thorgrim ainda. Destruindo as outras duas facções do caos, né? Você vê, ó, as facções do novo mundo, elas lutam com tudo contra o caos. Agora as daqui parece que elas têm preguiça. Ah, de novo, caos, não vou pra cima não. Mas, gente, eu vou encerrar essa parte por aqui. Então, se você gostou, deixe seu like aí embaixo. Compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E vejo vocês na próxima parte da campanha do Grimbrindle, porque vai ser intensa, a gente tem bastante batalhas aí previstas, né? Malagor, Manada do Caos, tribos nórdicas de novo. Então a gente vai continuar nessa luta aí pra impedir que quando o caos venha com tudo ele tenha muitos aliados poderosos, no caso os Homens Férias e as Tribos Nórdicas. Então vejo vocês na próxima parte e tchau.